In Rio de Cetsan, oui. Finir la 18ª fiera et pour cantar, oui, la Sonica Fiera. Vamos cantar canções populares. E já são três cruzeiras para fazer assim. E depois vamos comer frango e churros. E, alô? Espera aí, quando é para saber que eu conheço, temos que desligar. E vamos. Acabou o tempo.